YouTube. Clique, inscreva-se. Bom trabalho, bebê.
fofo. Venha para o papai, use o sofá para se levantar. Eu sei que consegue. Devagar, devagar, um, dois, um, dois. Dê pequenos passos, bom trabalho, bebê. Bebezinho fofo, venha para a mamãe. Segure a mão do papai, eu sei que consegue. Devagar, devagar, um, dois, um, dois. Dê pequenos passos, bom trabalho, bebê. Bebezinho fofo, venha para o papai. Você pode andar sozinho, eu sei que consegue. Devagar, devagar, um, dois, um, dois. Dê pequenos passos, bom trabalho, bebê. Eu gostaria de ir pra festa da princesa. Uau, é uma caixa de maquiagem de princesa. Vamos maquiar. Ah, comece a maquiar. Eu vou ser uma princesa também. Vamos maquiar. Vamos transformar, eu vou ser uma princesa também. Batom, blush, sombras e delineador. Passe a maquiagem, use as cores. Vamos maquiar. Ah, olhe no espelho, eu sou uma linda princesa agora. Eu preciso me vestir também. Vamos vestir. Ah, comece a vestir. Eu vou ser uma princesa também. Vamos vestir. Ah, vamos transformar. Eu vou ser uma princesa também. Vestidos, sapatos, bolsas e cabelos feitos. Tente isso e aquilo. Mude o redor. Vamos vestir. Onde estou? Bem-vinda à minha loja de doces. Eu estou fazendo doces na loja de doces da bruxa. Pimentões vermelhos, ketchup vermelho, puff doce vermelho saia. Eu estou fazendo doces na loja de doces da bruxa. Limões amarelos, melecas amarelas, puff, doce amarelo saia. Você quer doces? Bebê Cocobi! Cocobi!